Posso fazer uma pergunta mais de leigo aqui? Hoje seria, na cabeça de vocês, seria ideal, talvez melhor, comprar algum título que está, de certa forma, atrelado ao IPCA por conta da inflação, está muito alto para você proteger o poder de compra? Acho que seria esse uma. Se você colocar assim, pô, qual a sua preferência, assim? Seria algo atrelado ao IPCA ou não necessariamente? Acho que essa é uma pergunta que fica na cabeça de muita gente. Tipo, beleza, quero me proteger da inflação. Um título atrelado ao IPCA ou talvez alguma outra coisa mais longa, talvez, sei lá. Eu até conversei com o Nishio ontem, falando, cara, mas tudo bem, a gente pode ter carregar esse título indexado ao IPCA. Então, se a inflação subir muito, eu vou ganhar dinheiro com certeza? Não necessariamente, porque se o mercado começar a projetar que a inflação vai ficar muito alta por muito tempo, a curva de juro real, a curva que ele tem um componente pré-fixado, né, que é um IPCA mais uma Mais taxa. alguma coisa Essa mais taxa fixa. vai subir muito e você vai perdendo a marcação a mercado. Então, não necessariamente você ter um título indexado ao IPCA, se a inflação subir, vai te fazer ganhar, ter um retorno positivo. Então, por isso que a gente tem que equilibrar, e a nossa visão é de que a inflação não vai se manter nesse patamar que o mercado projeta por muito tempo. Então, acho que a gente consegue ter o ganho de IPCA, e essa curva, essa parte pré, ela não vai subir tanto. Ela pode ser que não feche tão rápido, mas a gente acha que em algum momento isso vai fechar. Até por isso a gente não gosta de títulos mais longos, porque se você tem um título de uma duration, né, de vencimento mais longo, se essa variação dessa taxa de juro real ficar subindo demais, você vai ter uma perda na hora de você. Se você tivesse fazendo o título antes, você Antes, tem né? um prejuízo na marcação ao mercado. A inflação implícita é quanto o mercado vê naqueles Isso. papéis que está precificado ali de inflação. Ou seja, hoje o mercado vê 6, 7% de inflação no Isso. médio e longo prazo, que é um número muito alto, né? Que é um número muito alto, que é Nenhum muito acima governo do no teto da Brasil meta não deu aguenta certo. entrar. Ninguém aguenta, ninguém aguenta. Eu acho que no curto prazo é um trade, né? Então, por exemplo, eu posso pegar o CDI, porcentagem de CDI, ou IPCA. Será que eu acho que o CDI vai aumentar muito e ficar naquele patamar por um tempo? Ou será que a inflação vai se manter alta por muito tempo? E fazer um trade entre esses dois. Entender, ah, será que eu acredito na tese que a inflação vai se manter assim por muitos meses? Ou será que eu acho que o CDI subindo vai derrubar a inflação? Então eu atravo no CDI. Então a Exato. gente tem que fazer esse trade. A gente acredita que são duas teses muito válidas, ainda mais porque a gente está com o cenário Brasil bagunçado, mas a gente está com o cenário mundo bagunçado. Então a gente tem guerra, a gente tem várias questões de commodities, assim por diante, então é muito complicado você precificar isso. Então, hoje a gente tenta diversificar um pouco. Acho que talvez atrelar os dois é uma boa ideia. E tem várias oportunidades aí, E o nessa André. análise, talvez assim, atrelar curto prazo a Selic, né? A Isso. CDI Exato. e a médio prazo Uma inflação. a inflação, E né? assim, quando você achar que a Selic chegou no máximo, você põe um pré-fixado na carteira e você pode Exato. ganhar na venda mercado. Então, por exemplo, vamos supor que a Selic bata os 13,70, 14%, vamos supor. Se ela bateu 14%, você trava seu pré naquilo, depois de um tempo ela vai cair. Assim, nenhum governo consegue se manter uma Selic tão alta por muito tempo. Então, naturalmente, O passado o passado já diz bastante disso. para quem viveu hiperinflação Então, a exato gente sabe que Brasil vai cair e você ganha na venda mercado também. Então, tem várias oportunidades. A gente acha que a gente da mesa olha a renda fixa como uma renda variável, porque é muito trade, é muito dinheiro que dá para fazer também.